Tudo bom com vocês? Ai, gente do céu, eu tô bom. Nossa, que eco que tá dando aqui, não. Então, porque o nosso cenário não tá pronto ainda, mas a gente improvisa um aqui bem bonitinho, que não é por causa desse cenário que nós não vamos fazer vídeo. Calma, calma, que logo vai estar tudo pronto. Hoje eu vim testar aqui pro vocês, Fubá, uma receita de hidratação pra cabelo loiro que deixa o cabelo piscando. Mas, Fubá, você não tem cabelo loiro. Não, eu não tenho, mas, né, tem hora que a gente tem um foguinho que a gente fica testando as coisas. Não fica, Fubá? Vocês não fica também? E deve ter a telespectadora loira aí, que também precisa de uma hidratação própria pro cabelo dela. Não tem mais esse tipo de complexo. Se ficar bom no meu cabelo, que é preto, é um pretume, com alguns fios de cabelo branco, há de funcionar em cabelo de qualquer cor. Não é verdade? Cabelo é tudo igual, só muda a cor e a textura. Bem que textura faz muito tempo que o meu não tem. Ai, Fubá, tem hora que o meu cabelo é só choro e ranger de dente. Gente, você tá querendo hidratar seu cabelo também? Você é loira, você é morena, seja quem for, mas você tem um fogo de pegar as coisas e hidratar o cabelo de vez em quando? E quem não quer? Então esse é o vídeo que você tava precisando, que você tava esperando, Fubá. Vamos hidratar nosso cabelo junto, nós vamos sair daqui nós tudo com o cabelo piscando hoje. Mas antes você tem que se inscrever, né? Não seja coração peludo, se você tiver assistindo de clandestino pra querer hidratar seu cabelo, vai ressecar. Vai fazer um efeito retroverso. Só isso, não faça negócio desse comigo, Fubá, se inscreva. Quem já tá inscrito, aperte o joinha pro YouTube entender que você adora esses vídeos, daí ele manda pra mais gente. Aperte o sininho também pra ele poder avisar você quando tem vídeo novo. E vamos hidratar nossa quiçaça agora, Fubá. Bom, primeiro de tudo que a mulher falou é que o cabelo precisa estar muito bem lavado. Mas calma, não é pra você correr lá, passar sabão em pó na cabeça e esfregar, não é assim? Precisa ser um shampoo suave, porque já que é um cabelo loiro, um cabelo danificado, um cabelo ressecado, esturricado, a ponto de esticar, arrebentar e cair, então não pode ser um shampoo que agrida. Porque o cabelo tá sensível, né, Fubá? Você também, se é uma pessoa sensível, então já tá tudo sensibilizado. Escolha um shampoo bem suave. É o que mais tem aqui em casa, né? Porque o shampoo aqui de casa é misturado com água, misturado com soro fisiológico. Aliás, se você não sabe por que que eu misturo shampoo com soro fisiológico, vai estar aparecendo aqui, Fubá do céu, mas sai toda a minha caspa, não sobra uma. Mas quando não tem soro fisiológico, eu misturo com água, que é pra poder render. Então não existe shampoo mais suave que o meu, né? Então eu vou lá lavar meu cabelo e já volto, Fubá, espere aí. Lavei três vezes. A primeira pra arrancar o cardo grosso, a segunda pra lavar de vez e a terceira assim pra arrematar. Eu tava pensando na hora que eu tava lavando, como que é a vida, né? A pessoa que quer trabalhar nessas indústrias, que faz cosmético, que faz hidratação, quer trabalhar na Vela, na L'Oréal, estuda 5, 6 anos pra virar um químico. O pobre vai na cozinha, abre o armário e em 20 minutos ele mistura ali meia dúzia de mantimento e pronto, tá feita a hidratação. Melhor que a da L'Oréal. A L'Oréal chega a chorar sangue. Primeiro de tudo, eu vou precisar de duas tampinhas de glicerina, Fubá. Ah, tome muito cuidado pra não confundir a glicerina com a acetona, porque o vidro é igualzinho, viu? Depois você coloca a acetona na cabeça, a feridaiada que você tem de tanto se coçar começa a frigir, você sai correndo e gritando que nem Satanás no meio da sua casa. Sem falar que é só berro de pioi afogando com a acetona, né, de ação. Jogue pinga pros pioi, mas não joga acetona, porque eles não merecem, não. Então eu coloco aqui, ó, duas tampinhas, Fubá. Nossa, que negócio grosso, parece guspo de beldo, né? Ó, uma. A mulher diz glicerina é um ótimo umectante e que ela é responsável por manter a água no interior do fio do seu cabelo. Então quer dizer, se você tiver na sua cabeça uns pioios gritando de sede, fedido, que faz tempo que não toma banho também por falta de água na cabeça, já ajuda os coitadinhos a ter uma vida melhor nessa seca que deve estar a sua cabeça. Imagina a situação dos pioios. Então a empresa deve estar até assim, ó, pendo pra cima precisando de água. É só zóio e dente. Então foi duas tampinhas, né? Aí você fica com conversando comigo, eu esqueço da receita e a culpa é do seis depois. Vamos precisar também, Fubá, de uma colher de creme. Qualquer creme na sua casa que você tiver serve. O creme que foi feito por especialistas que estudaram, na verdade, só serve pra assim, pra misturar as coisas. O importante é as coisas que o pobre acha na cozinha. Mas procura um creme bom que você tiver. Não vai colocar potão de manteiga de karité, que daí não dá certo, Fubá. Deus o livre aquilo lá. Então nós vamos colocar, Fubá, uma colher. Vamos falar mal de alguém? Eu lembro que antigamente você ia no salão
salão de cabeleireiro, a cabeleireira ia lavar o cabelo, mas você não tava vendo, você tava deitada ali no negócio, mas se você assuntasse com os olhos assim, ó, você via ela passando a mão por debaixo do lavatório, pegando potão de manteiga de karité. Depois falava que era produto mais caro. A cabeça da gente ficava um cheirão de manteiga. Tem muito dos seis que fala pra mim assim, ai, fubá, não pode usar colher de alumínio, que estraga a propriedade do produto. Gente, nós estamos usando comida no cabelo. O que que combina com comida? Colher. Então, e aqui caso não tem colher de plástico também, vai ser nessa colher, né? Vai fazer o quê? Imagina. Tá colocando uma cesta básica na cabeça e quer escolher a colher ainda. É lógico que se você estivesse num salão finíssimo, imagina se você estivesse lá no salão do Abner Matias. Aí enquanto alguém tá lavando seu cabelo, ele tá lá batendo um prato de arroz e feijão. Daí chega a hora de hidratar, ele só pega um paninho, limpa a colher assim e vem misturar produto. Não, daí não dá certo. Mentira, gente, jamais ele faria um negócio desse, né? Deixa eu ver aqui o que mais fala com vocês. Que eu conversando, eu tô falando, eu esqueço, no fio da meada. Ah, falando em comida, vai uma colher de mel, fubata. Isso aqui é o mel de abelhas europeias. Que a listrinha da bunda delas foi feita por estilista. São abelhas que elas não fazem zumbido, elas fazem sussurro. E quando elas tá brava, elas não pica, elas processam. Todas têm 3 advogados cada uma, que é pra trabalhar na causa da abelha. Elas vão pro fora de Ferrari. E a mulher disse também que o mel tem propriedades hidratante e antibacteriana. Porque às vezes pro pobre não basta ele ter na cabeça caspa, piolho, lêndia, tem que ter bactéria também. Então, o mel já ajuda a arrancar essa bactéria, já ajuda curar a feridinha, já faz uma renovação da sua cabeça. Vamos colocar também, fubá, uma colher de soro fisiológico. A mulher disse que o soro fisiológico, ele ajuda a regular o pH do cabelo. Eu garanto que se perguntar pra ela o que é pH, ela não sabe. Tem que regular o pH porque, olha, você já mexeu, já passou de tudo, já descoloriu. O cabelo tá uma nhanha. O soro fisiológico ajuda a regular. Então vamos mexer aqui bem mexidinho, fubá, que é pra virar um produto de cabelo melhor que o da Vela. Vamos mexer então. Pronto, tá mexido, fubá, ó. Parece aquele primeiro guspo que você joga de manhã. Ai, meu Deus, pai. Mas ficou, tem até espuminha. Ai, tomara que vocês não estejam almoçando agora. Mas se tiver, vai fazer o quê, né? É bom que isso ajuda no seu regime, que você parou de comer agora. Tá vendo, gente? Eu ajudo vocês até a emagrecer. Espero que vocês já tenham deixado o like. Agora, fubá, vamos pegar esses preparo aqui e vamos passar na cabeça. A mulher disse que é pra passar mecha por mecha. Mas o cheiro é maravilhoso, gente. Se você fosse no mercado cheirar produto e sentisse esse cheiro, eu tenho certeza que você comprar, porque nós que é pobre, nós compra produto pelo cheiro, né? Não é pro que faz no cabelo, é pro cheiro. Olha, a consistência é gostosa também, não é ruim não. Passar em toda a extensão da cabeça pra pegar bem na entranha capilar, pegar no couro também, que a mulher disse que é pra matar bactéria, né? Vai que eu esteja com bactéria, eu não tô sabendo. Amanhã amanhece uma rodela desse tamanho de ferida bem aqui assim, ó. Ai, credo. Eu lavo a cabeça com mertiolate, nem que arda, nem que eu grite, que nem uma cabrita no meio do banheiro. Imagina, os vizinhos escutam eu gritando no banheiro, vai pensar o que de mim, né? A gente já não tem fama boa e fica gritando no banheiro. Imagina o que que não passa na mente deles. Ai, meu senhor. Gente, é gostoso de passar, viu? Eu achava que ia virar um grude, mas não é não. Um dos produtos mais gostosos de passar que eu já passei. Tomara que funcione, né? Não adianta ser gostoso e não adiantar. Passa bem aqui, fubá. Olha, eu não quero perder nada. Agora ela falou que é pra fazer o enluvamento, assim, ó. Devagar, porque se você tiver com o cabelo loiro, é perigoso na hora que você fazer assim, enrolar e ir arrebentando, sair o tucho na mão. Assim, ó. Calma, calma. E na hora de estragar, você teve paciência. Então, vou mexendo devagar assim. Vai descendo, senhor, um cabelo macio. Vai descendo, um cabelo hidratado. Vai descendo, um cabelo gostoso. Um cabelo que passa pente. Um cabelo que passa escova. Um cabelo que não gruda o lacinho. Um cabelo que não pega piolho. Um cabelo que mexe no vento. Um cabelo que não enrosca. Um cabelo fácil de pentear. Um cabelo de comercial. Um cabelo de televisão. Um cabelo de internet. Um cabelo de blogueira. Um cabelo de gente rica. Um cabelo que a inimiga chora sangue quando ela vê. Um cabelo que a turma deseja ter. Ai, um cabelo que preste. Né? Nossa, eu tô sentindo super bem com esse produto. Ai, produto. Agora, fubá, nós vamos pegar uma sacolinha e vamos deixar aqui agir no produto, né? Daqui 30 minutos eu volto, fubá. Espera aí. Pronto, já passou 30 minutos. Na verdade, passou 35, só pra dizer. Que é pra dar uma apodrecida a mais na bactéria, né? Mas eu tava pensando aqui, essa é uma hidratação pra cabelo loiro. Será que a Xuxa faz? É do negócio dele. Caramba. Eu acho que eu não consigo imaginar, acho que bem na cozinha dela deve ter produtos finíssimos, né? Acho que até os produtos de limpeza da Xuxa é capaz de hidratar o cabelo. Não é muita gente. Então agora a mulher disse que vai enxaguar com bastante água, tirar bastante. Ela falou se ficar alguma resíduo, alguma coisa, pode passar um condicionador de cabelo. Então eu vou lavar e já vem, fubá. Espere aí.
Gente do céu, eu não sei se a Xuxa faz, mas a Beth faria. Olha o brilho desse cabelo, fubá do céu. Até dei uma passada de secador pra secar mais rápido pra você poder ver. A hora que eu passei água pra tirar o produto, eu já senti o cabelo bem molinho. Falei, meu Deus do céu, mas nem condicionador faz isso? Daí fui passando água e passando água e passando água. Passei mais um pouco de condicionador pra poder tirar. A hora que eu fui ver, olha o brilho que tá esse cabelo, fubá do céu. Não sei se dura, mas... ai, não quero nem saber se é hidratação de loira, pois eu tô morena e tô passando, fubá. Linda loira japonesa. Olha, fubá do céu, o brilho. Chega a reluzir o cabelo. Os piões da sua cabeça vão chegar a colocar óculos escuros e sentir a Isadora Regina. Olha, fica num brilho que dá pra sair no programa do Silvio Santos e bater cabelo pra Globo. Faça, faça, depois vocês contam pra mim, que eu gostei. Gente, espero que você tenha se divertido. Desculpa não ter cenário ainda, mas calma que vai chegar logo, logo estreia um cenário bonito pra vocês. Embaixo tem playlist, tá lotado. É muito importante você trazer alguém pro canal. Pegue o celular e faça pular pra cima, fubá. Vocês estão arrasando mesmo, eu tô louco de feliz. Tá até brilhando meu cabelo. Aqui do lado tem dois vídeos, vocês veem? A veja dos dois. E sorria bastante, sorria sempre, fubá, porque eu adoro saber que vocês estão sorrindo. Quero ver o céu da boca de todo mundo. Muito obrigado por me assistir até aqui. Tchau, fubá. Até o próximo vídeo.